Era uma noite tranquila na Fazenda Esperança. Todos dormiam profundamente, até que um barulho estranho acordou o galo Galalau. Galalau, assustado, có, có, có. Que barulho foi esse? Um trovão? Um monstro? Um trator escólatra invisível? Ele acende a lanterninha e sai do galinheiro, com o coração batendo forte. Galalau encontra pegadas brilhantes no chão, que brilham no escuro e levam até o celeiro. Ele chama seus amigos: Vaquinha Mimosa, Porquinho Bolota, Patinha Nina e Cachorrinho Tito. Tito, empolgado: isso parece caso de mistério. Vamos formar a turma do Cocoricó Investigador. A turma encontra pegadas redondas perto do poço, um rastro de geleia de amora, uma pena azul que ninguém reconhece, um balão murchando pendurado numa árvore. Nina, analisando: tem cheiro de brincadeira e festa. Será que é um fantasma festeiro? Seguindo o barulho, eles chegam ao antigo celeiro e dão de cara com um ensaio secreto de circo noturno. O galo Cacareco, primo do Galalau, estava ensaiando com os bichinhos da floresta para preparar um show surpresa para o aniversário da Fazenda Esperança. Cacareco, rindo, não queria estragar a surpresa, mas vocês descobriram tudo rapidinho. Galalau tem uma ideia brilhante. Que tal transformarmos esse susto em um espetáculo especial? Podemos fazer o primeiro circo da lua cheia da fazenda. Todos adoram a ideia e começam a organizar tudo com luzes, barracas e muita animação. Na noite seguinte, todos os animais se reúnem para assistir ao show. Cacareco faz malabarismos com ovos, Tito vira equilibrista, Bolota faz o público rir com suas cambalhotas e Galalau canta a música tema do espetáculo. Após o show, Galalau sobe no palco e diz: Galalau, às vezes, o que parece assustador é só uma surpresa esperando para ser descoberta. O importante é enfrentar o medo com coragem e bons amigos ao lado. Moral da história: nem todo barulho no escuro é motivo de medo. Às vezes, é só um novo brilho querendo aparecer.